café. Café a gente vai no mais barato, mas é muito bom. Pegou quantos? Pega três. Sempre acaba antes do final do mês, mas ele é teimoso. Ele leva só dois toda vez. Agora é a hora de colocar as compras na moto. As compras. A moto. Foi ali no depósito e eu tô aqui sentada esperando, que eu tô com as compras aqui. Vou comer isso aqui, porque se eu levar pra casa, o Id come o meu e o dele. Então eu vou aproveitar e vou comer enquanto ele foi ali no depósito. Aqui, ó. Tô em frente a uma caixa d'água. Do lado, uma caixa d'água. Chegamos! Glória a Deus! Cadê o Luigi? Sim! Cadê a Bela? Sim! Cadê o Berg? Sim! Ali! Sim! Cadê o Luigi? Sim! Cadê a mamãe? Sim! Oh, alegria! Tá feliz? Aqui tá bem bagunçado porque a sala tá sem as estantes. É outro vlog que eu tô gravando. Vamos começar, né? O dente, cadê o dente? Cadê? Escova de dente! Vamos lá, começar. Um rapidinho porque a mesa tá bagunçada, eu quero logo ajeitar. Vamos começar pelos... Isso aí é o quê? Papel, toalha. Papel, toalha, o que mais? Tapioca. Farinha de trigo. É, tradicional. Sem fermento. Um óleo. O que mais? Pasta de dente. Leite em pó. É, gosto de gastar aqui só as receitinhas dela. Vai, continua. É, Nescau. Todd. Miojo. Alguns, vários miojos. Tem seis. Tem bolachas. Comprei quatro chocolates. Tava R$1 essa bolacha aqui. Na Pelágio, tava R$1. Eu comprei quatro chocolates, duas de morango pra gente provar. A manteiga que eu já mostrei, né? Margarina. É, eu mostrei lá no mercantil. É, papel alumínio pra colocar na airfry. É. Aí ali tem dois arroz, que ainda tem arroz do mês passado. Um detergente pequeno, porque o nosso grande acabou, eu ainda vou pedir. Que tem dois cafés, uma pipoca.
Que é o que o bebê mais gosta. É, gosto. O bebê... Pipoquinha. Posso falar pipoca? Ele sempre fala isso. É... Papel higiênico. Que mais? Bolacha. Essa bolacha aqui é uma delícia. Uma delícia. É de queijo, né? É, a de queijo. Nós compramos três. Uma dessa daqui. E Danone. Danone. Literalmente Danone, né? É, Danette. Delícia. Danone? Ele não tinha visto. Danone. Ó, oh, bebê Danone. Tá ouvindo ele falando? Dois cuscuz. É, ele fala em árabe. É, o pão. Esse pão é maravilhoso. Não disse que era o pão dela? Ela ama esse pão. Vamos lá, continuar. É, uma massa de... Tapioca? Tapioca, mulher. Lasanha, lasanha. Duas linguiças. Dois leite condensado. Ui! Eita, que eu já sei como eu vou usar um dedo. Peraí. Ai! A esponja de lavar louça, três cremes de leite. Tava com vontade de comer? Olha aí, viu? Acertei. É tipo nugget. É, empanado. Vai ficar delícia. É bom demais. Com ketchup e maionese. Ai, meu Deus. Oi, amor. A gente comeu muito, né? Era. Três extratos. Dois bolos de chocolate. Esse aqui é maravilhoso. Já falei pra vocês, né? Belinha faz sozinha, rapidinho. Aí eu vou tirar essas coisas e vou... colocar as outras. É, já já. Tchu, tchu, tchu. As coisas da geladeira. O Luiz já tá por aqui usando a escova. Massa de pastel, dois frangos. Esse aqui que é a asinha. O pão eu já mostrei. E o hambúrguer. Vou botar na geladeira. Vamos organizar esse armário. Vou tirar tudo daqui pra ajeitar. Tudo arrumadinho. Os meninos já tinham guardado. Os meninos já tinham guardado os empanados. A geladeira não está ainda totalmente tão. A gente não descongelou ainda. Aí está lá no banheiro ajeitando o armáriozinho. Depois eu mostro. Aí tem pão de queijo. E isso aqui. A gente só vai descongelar. Acho que daqui uns 15 dias. Porque. Tá bom desse jeito ainda, dá pra esperar. Porque você viu que pra descongelar, na outra vez eu mostrei, né? É um dia inteiro pra descongelar. Porque a gente nunca descongela, assim, é... Tipo, juntar um pouquinho já descongela. Não, deixa pra descongelar quando já tem bastante gelo. Tem gente que não gosta, tem gente que gosta. Cada um faz do seu jeito em casa, né? A gente só tem que respeitar o jeito do outro. Então, esse é o nosso jeito, tá bom? Vou guardar aqui agora os frangos e pronto. Aqui tá as coisas. Já tinha leite, por isso nós não compramos leite. Tem um pedaço de mamão. Aqui tem vasilhas. Também ainda tinha manteiga. Aqui tá os danones, que é pro Luiz não mexer. Aqui embaixo tem verdura. Aqui tem um pedaço de pizza. Que é pra gente tá querendo comer. Aqui tem que arrumar. Aqui eu vou fazer um bolo. Isaías vai mostrar como escovar os dentes. Uau. Olha só. E agora, como é que faz? Olha que legal esse negócio. A pasta fica aqui, ó. É isso, mano. É bem higiênico, amor. Fechado mesmo. É. E as escovas ficam aqui. Prontinho. É bem melhor. Voltei pra finalizar o vlog. Tô gravando outro vlog, esse junto. Eu lembrei que eu não tinha finalizado esse, né? Que eu sempre gosto de falar no final o total das comprinhas. Nós compramos mais uma vez no Açaí Atacadista. Carinho, por que que tu compra no Açaí? A gente já comprou em vários supermercados. E pra gente, o que mais é em conta
é no açaí. Já fizemos várias pesquisas, compramos em vários lugares. E pra gente, assim, o melhor é o açaí. Olha só, tudo que a gente comprou, não sei se deu pra ver tudo, mas ficou meio bagunçado, né? Porque a sala tava bagunçada, então eu fui mostrando mais rápido. Mas tudo que a gente comprou foi 304 reais. Tá aqui, ó. 300, deixa eu dar pra ver. 304 reais. Se a gente fosse comprar mercantil de bairro, é um pingo de coisa. Nós já fizemos isso. Uma vez a gente comprou no supermercado aqui perto. Gente, quase que eu chorei de raiva, de desgosto, de tristeza. Porque foi 200 reais e um pacotinho de compra. Assim, dois pacotinhos. Aí o amor, que a gente comprou? 200 reais. E lá, gente, foi muita coisa. Eu acho muita coisa pra esse valor aqui. Eu acho muita coisa. Então a gente compra lá porque vale a pena. É um trabalhozinho, né? A gente tem que ir bem cedo pra conseguir comprar com tranquilidade, porque lá fica muito lotado. E a gente tá tentando, né, se prevenir, né, se cuidando bastante. E lá sempre lota, mas a gente vai bem cedo. E pra trazer na moto é uma benção, né? Porque a nossa moto não é uma moto grande, é uma moto pequena. Mas a gente aperta do lado, aperta do outro. Eu trago no meu colo a bolsa, né? Aquela bolsa ecológica. E dá certo. Às vezes eu preciso vir no Uber, mas dessa vez a gente apertou de um lado, do outro, fechou, botou. E deu tudo certo, graças a Deus. E esse foi o nosso vlog. A cada mês eu me alegro cada vez mais, né? De poder compartilhar com você, de poder fazer as compras, né? Assim, é uma bênção pra mim. Eu não gosto de falar, nossa, tá caro. Porque eu vejo que Deus tem nos dado a condição de comprar. Então, a gente pesquisa de um lado, pesquisa do outro. E no final, agradece. Deu tudo certo, graças a Deus. Compramos, pagamos, deu tudo certo. Glória a Deus. Ai, que susto. Então, a gente não fica dizendo, ah, tá caro. Oi, amor, tá me chamando? Ah, tá caro. Ah, isso tá absurdo. Não, a gente tem que olhar realmente pra Jesus que nos fortalece, que nos ajuda, né? Eu sempre falo pra vocês aqui no blog, lá no Instagram. Ore pelo seu esposo que sai pra trabalhar se você fica em casa. Porque os tempos estão difíceis, o tempo não tá fácil. O mercado de trabalho não tá sofrendo, né, com a situação do nosso país. E aqui a gente não sabe como é que vai ficar, né, o governo. Uma hora falam que vai fechar, outra hora fala que vai ter que diminuir os horários, vai abrir mais tarde, fechar mais cedo. Então, assim, a gente tem que estar direto orando pelo nosso marido, porque a mente do homem tá muito sobrecarregada. E nós, como esposas, precisamos orar, pedindo ao Senhor que ajude ele no trabalho. E quando ele chega em casa, a gente tem que estar pronto para receber com alegria, com amor. Por mais que a nossa luta diária também não seja fácil, né? Nós ficamos com os filhos, com a casa. E isso é muita responsabilidade. Só a mãe sabe o que uma mãe passa dentro de casa. É muito estresse, é muita preocupação, é muita renúncia. A gente passa um dia, às vezes, sem conseguir nem tomar um banho de tanta correria que tem durante o dia. Mas peça ao Senhor sabedoria, se planeje direitinho e vai dar certo. Então vamos olhar para o céu, olhar para o Senhor, porque dele é que vem a nossa sabedoria, a nossa alegria, a nossa força. E sempre agradecendo, porque gratidão gera milagres. Esse foi o nosso vlog de hoje. Se você gostou, deixa o teu joinha. Não sai daqui sem o teu joinha. Amiga de verdade, deixa joinha. Deixa o teu joinha, que é muito importante para que o nosso canal seja enviado para outras pessoas. Aperta no sininho que tem aqui embaixo, para que sempre que eu postar vídeo, você vê primeiro. E se inscreve no canal se até agora tava aqui só olhando, mas ainda não se inscreveu. Vem fazer parte da nossa família, porque se você tá aqui até agora, porque você já gosta de nós. Então se inscreve no canal pra fazer parte da família. E a gente se vê nos próximos vlogs. O próximo vlog vai ser uma rotina da nova... um vídeo da nova rotina, né? Eu vou embrulhar alguns pedidos, que eu até mostrei nesse vlog aqui, no outro vlog, foi antes desse. Os vestidos que a gente tá vendendo. E esse aqui também, ó. Esse aqui não, esse aqui é meu, né? E eu vou fazer um vlog mostrando pra você a rotina do dia
do dia que eu preparo as encomendas, tá bom? Mais ou menos isso. Deu pra entender? Deu pra entender, né? Tá, a gente se vê aqui nos próximos vlogs. Deus te abençoe. Segue o nosso Instagram, mulher. Vai pra lá. Deus abençoe a tua casa, a tua família, que ele venha te prosperar, que ele abra as portas que estão fechadas, que ele alegre teu coração, que ele cure aquele que tá doente, que ele traga de volta aquele que foi, que ele te abençoe, te guarde e te livre de todo mal. Amém, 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 amém. Cuida, amiga. A paz do Senhor. A gente se vê aqui no próximo vlog. Cuida!